Ai, que linda a festa da Xerri. Olha ali, gente. Tá na balada, Xerri. Vem mostrar a roupinha, Xerri, vem. Tá na balada? Ai, que linda. Xerri. Aqui, ó, vem cantar parabéns, hein? Vamos cantar parabéns, Xerri? Quem pegou a meia? Xerri, vem comer. Vem cá, Xerri, vem, minha princesa. Cadê minha princesa? Vem cá. Oi. Oi. Vamos ver se ficou linda. Meu Deus, minha princesa. Aqui, um aninho, Xerri. Oh, um aninho, é só pra velhinha, Xerri. É só pra... Não é pra comer a velhinha. Cadê o bolo, mãe? Cadê o bolo? Cadê a Xerri? Cadê a Xerri? Xerri, olha lá, olha teu aniversário lá, ó. Olha lá, teu aniversário, Xerri. Xerri. Oi. Cadê minha princesa? Cadê minha coroa de princesa? Tá ali, minha princesa. Princesa Xerri. Princesa Xerri. Que Xerri, ó, hein? Olha o amor. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Vem cá. Vem cá, Xerri. Vem cá, Xerri. Isso não é digno de uma princesa. Vem cá, menina. Vem cá. Vem, filha, vem. Pessoal, hoje a minha Xerri faz um aninho. Ai, levou um susto. Olha que linda a minha princesa Xerri. Tá de Frozen. Mostra pro pessoal que você tá de Frozen, Xerri. O tema do meu aniversário é Frozen. Eu tô fantasiada de Frozen. Meu nome tá tão... Uma coroa que eu não gosto. Olha o Olaf. Olha o Olaf. Tem até o Olaf. Não tá feio, Xerri? Deixa eu ver. Deixa eu ver a tua coroa. Olha ali. Olha ali, Xerri. Xerri? Xerri? Cadê a Xerri, princesa? Xerri, princesa. Que é o bolo? Xerri, vai ser o bolo. Aqui, que ganhou presente. Vamos abrir teu presente? Xerri ganhou presente. Né, Xerri? Xerri ganhou presente. Olha, olha a roupinha dela. E aqui tá o bolo. Ó, o bolo com a velhinha. Vamos cantar parabéns. Assim, ficou quietinha. Olha, agora tá linda. Tá linda com essa roupinha de... Agora entendeu o que ele tá fazendo. É rapidinho, a mamãe já vai soltar. Parabéns pra você nesta data. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra Xerri. Um aninho, Xerri, parabéns. Feliz aniversário, Xerri. O que ela tá fazendo? Ganhou bolinha. O Olaf é meu, tá? Não. Cadê o bolinho da Xerri? Tem bolinho, pai. Agora sim, agora ficou interessante. Tem cheirinho bom. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades,
Muitos anos de vida. Parabéns, Giri. É, um aninho, é. Como é que eu vou lavar? Como é que eu lavo? Não quer comer, linda? Cadê minha princesa? Princesa Xerri? Princesa Xerri? Olha lá, Xerri. Olha lá como é. Olha aqui teu bolinho, ó. Olha teu bolinho. Vem? Tá com medo do Olaf? Que linda! Onde tá minha linda? Xerri? Ai, o Xerri! Que gracinha! Que gracinha! Xerri? Quer Xerri? Não é Xerri? Cadê a Xerri? Cadê a Xerri? Xerri? Bolinha nova! Gostando do presente? Tô gostando do presente? Ai, que legal! É. Dá uma bolinha nova pra mãe. Dá uma bolinha nova. Bolinha nova, filha. Tu gostou? Tu gostou da bolinha nova? Que legal. Feliz aniversário, Xerri. Tem um presente. Pegou, achou em algum lugar, picou tudo. E eu piquei tudo, não tinha o que fazer, não tinha ninguém pra brincar comigo, disse. E eu fiquei brincando sozinha. Não tinha minha mamãe pra brincar comigo. Aí eu peguei e descascalhei tudo. Quem fez isso? Quem fez isso? Xerri! Você não ia dormir, Xerri? Quem fez isso? Ah, e agora? E agora? Xerri, e agora? Ah, meu Deus do céu, para! Por que vocês deixaram o banheiro aberto, hein? Eu não deixo Não dá pra deixar o rolo de papel higiênico lá. Agora que ela alcança. Olha ali o que ela fez, Paulo. Olha o que ela fez.
Minha conta da luz. Minha conta da luz. Me dá minha conta da luz. Me dá minha conta da luz. Você pega tudo, né, pequena? Pega tudo.